close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Oi, oi, minha gente, tudo bem? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é dia de vacina, né? Vou tomar a terceira dose, gente, da vacina contra a Covid. As duas eu tomei quando eu tava grávida, a primeira e a segunda, e agora eu vou tomar a terceira. Foi, acho que faz umas 2 semanas que foi o dia de tomar, só que aí eu confundi os horários, né? Porque, assim, quem mora em fazenda tem agenda de saúde, né? E ele sempre fica mandando, ó, tal dia vai acontecer isso, tal dia aquilo. Aí teve outra coisa que ele me avisou, foi alguma coisa sobre o Francisco. Aí eu confundi os horários da minha vacina com a do Francisco e perdi. Aí eu já não posso perder, né? Já levantei, fiz um cafezinho, fiz um omelete com queijo, nosso café da manhã hoje. E agora, né, eu já tomei um banho, agora eu vou só trocar de roupa, arrumar o Francisco pra gente ir pra cidade, porque só é até meio-dia, né? Então a gente tem que ir cedo pra poder voltar pra casa. Eu acho que a gente vai almoçar lá pela cidade mesmo, porque o Willis ainda tá ali trabalhando, né? A gente vai conseguir sair muito cedo. Então, capaz que a gente vai chegar lá para, se eu não me engano, agora é o quê? Agora é 8h30, mais ou menos, por aí. A última vez que eu olhei aqui era 8h30. Então, a gente vai sair daqui, eu acho que umas quase 11, né? Aí eu tomo vacina e a gente vai ver se a gente almoça por lá, tá bom? Já vai deixando like, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal se você não foi inscrito ainda. Ativa o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação de vídeo, tá? E bora para mais um dia. Gosto de couve. Gosto. Mas assim, couve. Folha verde escura, fígado de vaca. Faz um suco. Vacinada, né, querida? Terceira dose, gente, graças a Deus. Eu espero que eu não tenha reação da vacina, né? Porque a primeira eu tive, da segunda eu não senti nada. Então, tomara, né? Vacina salva, gente. Vamos se vacinar, meu povo. Aqui no carro agora. Olha, pessoal, quem tá aqui? Meu bebê conforto, né, filho? Olha só o que ele fez, gente. Rasgou o rostinho com a unha. Opa! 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 E é porque a gente acorda essas unhas dele direto. A chupetinha. Tava aqui com o papai enquanto a mamãe foi tomar a vacina, né, filho? Todo aí no bebê conforto. Estamos indo almoçar agora. Lá no Tubarão. Ah, bom. O restaurante, acho que eu nunca mostrei lá pra vocês, porque da pandemia, né, ela não tava podendo almoçar, só marmita. Eu só fui lá, eu acho, quando eu cheguei aqui, lanchar umas 2 vezes, porque ele fica bem fechado por conta disso. E a gente ainda vai ver se tá podendo almoçar, né? Eu acho que tá, não é só marmita. A gente tá chegando aqui agora. Nossa, o Willis foi lá perguntar, aqui, ó. E olha só, gente, meu braço ainda ficou uns pinguinhos aqui de sangue, sujou um pouquinho a blusa. Que ela não colocou o algodãozinho. E na hora lá que eu tava tomando a vacina, a gente tava conversando sobre comida saudável, sabe? Negócio de fraqueza. Tá. Então tá podendo almoçar aí. Pega ele pra gente ir. Ela tava me dando umas dicas, gente, pra fazer um suco de couve, essas coisas assim, sabe? Pra quem amamenta e tal. Aí vamos lá almoçar. Olha só, gente. Variedade de comidas. Tem bastante comida, salada. E a gente chegou, pra vocês verem, já vai dar 1 hora da tarde, já, né? Já bastante pessoas já almoçou. Ó, eu vou me servir agora. Tem tropeiro, feijão normal, macarrão, arroz, franguinho. Ali é ovo. Ó, gente, coloquei franguinho, macarrão, arroz. E se a gente quiser também, eles faz bife lá dentro, sabe? Só que eu não quis, não. Vou almoçar só esse aqui mesmo. Gente, o Willis colocou aquelas liguinhas no dente, sabe? Coloca de cima pra baixo. Ele tá sofrendo. Não tá conseguindo comer nada, coitado. Tem que tomar só líquido, né? De sopa, porque sorvete. Aí tá tentando almoçar, tá sofrendo. E colocou um ferrinho também, porque ele ringe o dente, sabe? Aí o dentista foi e colocou um ferrinho pra ele não ringir mais. Aí ele tá aqui do meu lado. Aí, isso que é horrível pra ele comer. Olha aí, gente.
A gente tá aqui almoçando, né? Tem um cachorrinho aqui, ó. Eu já coloquei o frango pra ele duas vezes, o osso, né? E ele fica aí. Ele fica só pulando, tadinho. Tô aqui dando mamar pro Francisco. O Instale já na sobremesa, já com abacaxi. Azedo? Não. Deixa um pedacinho pra mim. Só um pedacinho. Querido, cadê ele? Abacaxi? É, batata. Batata. Ele tá com fome, coitado. Gente, parei aqui na praça com o Francisco. Enquanto ele foi ali na oficina, foi colocar as Carlotas do carro. A oficina ali, ó. Está aquela moto ali vermelha, tá vendo? Na esquina. A gente tá aqui na praça. Porque tava... Não, esse tempo aqui, quando eu falo pra vocês que é um tempo doido, vocês nem imaginam, porque tava um sol, que o Francisco tava suando. Tava um calor. Aí eu falei, ô Elisa, a gente vai pra ali pra aquela praça, ficar debaixo daquela árvore, pra tomar um vento. Só que aí, o tempo já tá fechando de novo, já tá ficando frio. Não dá pra programar nada aqui. Se eu programar assim, hoje eu vou pra piscina, hoje eu vou pro rio. Tem que estar muito, muito sol mesmo o dia todo, porque do nada o tempo tá fechando, tá ficando frio. Ai, meu Deus. Aí vamos... Eu acho que a gente tem que comprar só... Eu quero comprar meia pra ele, passar ali numa loja pra comprar uma meinha pra ele. Já fui na farmácia, comprei os absorventes de peito, né? Porque a gente gasta muito, meu Deus do céu. Quem amamenta, o investimento que vocês puderem fazer, vocês façam, porque gasta muito. Já peguei lá. E eu acho que só, eu acho que a gente não vai ter que comprar mais nada, não. Gente, foi isso aqui, ó. Né? Essas Carlotas aqui que eles foram colocar no carro. Ignorem a cor do carro, gente. É porque é tempo de chuva, né? A gente veio na estrada e sujou muito o carro. Aí a gente parou aqui, agora vamos tomar um sorvetinho por enquanto. A gente tá esperando o meu sogro, que ele tá vindo aqui na cidade. Aí, enquanto isso, a gente tá esperando ele. Tomar um picolé por enquanto. Né, filho? Ó, eu falei pra vocês o tempo, ó. Gravei agora e tava nublado e olha só como é que já tá o sol. Já saiu o sol de novo. Colézinho de milho verde. Vocês gostam, gente, de milho verde? O Willis não gosta. E ele pegou... Ó, tá um tanto. E é mais gostoso, napolitano, olha. Eu não peguei um desse porque eu não aguento. É quanto de ml um desse? 5 quilos. Ah, mentiroso. Que não fala não tanto. Não tem dizendo. Mas eu não consigo. Se fosse pra me compartilhar, eu conseguiria. Mas sozinha, não. Não. Mas eu prefiro um picolézinho, faz tempo que eu não tinha picolézinho de milho. Olha quem tá aqui. Não pode, né, filho? Vai ficar só olhando nesse picolé. Gente, é bom. Ai, meu cachorro, arrepiada. É bom demais. Milho verde. Milho verde. O Willis não gosta. Já provou? Talvez é bom. Talvez é bom. Tem que provar? Já provei. Coco queimado. Gosta? Uhum. Lá a gente chupava muito dindim de coco queimado. Eu não gosto muito desse tipo de fruta. Uva. Dindim é... Você chama como aqui? Geladinho, chup-chup. É, a gente tem geladinho, tem chup-chup e eu conheço como dindim. Tem vários sabores. Aí o movimento aqui, o pessoal indo pra escola e tal, vendo os ônibus. A gente fica assim, né? Porque a gente passou tanto tempo nessa pandemia sem essas coisas que... Parece que a gente tá vivendo outro mundo. E deu saudade da escola. Deu saudade. Eu tava comentando com isso, que eles parou no terceiro, né, por conta da pandemia. Aí voltou agora, eu tava falando pra ele, pra estudar de noite. Mas se a gente morasse mais perto, né, gente, que é muito longe da cidade, pra ficar vindo. Porque assim, ele ia ficar eu e o Francisco sozinho em casa lá, não dá. Então teria que morar mais perto ou morar na cidade, pra ele poder terminar o terceiro. Mas é bom. Ai, vocês que estão estudando, gente, aproveitem a escola, aproveitem. Falava isso pra mim e eu não acreditava nisso, viu? Mas quando a gente termina, a gente sente saudade. Muito bom. Estar ali com os amigos, até pros professores, a diretora, vocês sentem saudade de tudo. Da merenda. A merenda aqui é boa. Minha sogra tá estudando e ela tava falando que é peixe, batata, galinhada. Falei, ó, lá onde eu morava... Era o dia, né? Tinha dia que era arroz de leite com paçoca, tinha dia que era canja, tinha dia que era suco com bolacha. O mais que tinha era suco com bolacha.
Almoço? Não, não tem de almoço, não. Que almoço? Marca, vocês almoçam e não comem mais nada? Não. Então, lá é hora da merenda. Tipo, na época que eu estudava pela manhã, era 9h30 no intervalo, né? A gente comia isso. Aí depois tinha, aí na hora da noite, era mais ou menos umas 8h e pouco também, a hora da merenda. Aqui é o almoço, 2h30. Ah, 2h30. Aí depois, antes nem depois como mais nada. É que nem lá, só que lá é merenda, né? Acho que é porque, por conta da hora. Aí quem estuda de manhã, come a mesma coisa que quem estuda de tarde? É bem diferente. É bem diferente. Sério? Sério. Pois já não é, gente. O que come de manhã, come de tarde. A escola. Merenda é uma coisa só. Mas quando eu chego nos ônibus da roça, eles começam a... Os meninos que saíam cedo de casa, não sabe? Eles começam a dar comida na hora que chega, meio-dia. Chegamos em casa, né? Esse restinho da tarde, o Francisco dormiu um pouquinho. E eu fiquei organizando umas coisas aqui na internet, né? Respondendo alguns comentários, editando umas coisas. E vou fazer pirão de peixe pra janta, peixe cozido. Liguei agora pra minha avó pra perguntar como é que faz. Porque é a primeira vez, gente. Eu nunca fiz, né? Só o peixe frito mesmo, normal. Pirão, já acostumei, já fiz. Pirão de galinha, pirão de costela. Agora de peixe, é a primeira vez. Eu gosto muito, né? E eu vou aproveitar. Tem um peixe aqui. Vim fazer. O Willi já cortou ali os pedaços, né? Do peixe. E começou pra nós dois mesmo, só um. Aí eu vou agora começar. O Francisco tá lá com ele, acordou. Ele dormiu muito, né, esse restinho da tarde, e acordou agora acho que já é umas, assim, agora não, né, faz um tempinho que ele acordou, mas já é 8 horas da noite, e eu acho que ele acordou umas 7h20, mais ou menos 7h30. Aí eu liguei pros meus avós agora, porque todo dia a gente faz chamada de vídeo com eles, pra eles verem o Francisco, ou é de manhã, ou na parte da tarde, assim, quando o Francisco, duas vezes, né, eu faço. Ou às vezes pela manhã e pela tarde, ou à tarde e agora à noite. O tempo que eu tô assim, tranquila com ele, que eu termino de dar a mamar, que eu fico com ele lá na cama. Aí eu vou e faço chamada de vídeo pra eles. Aí eu liguei pra minha avó, perguntei do pirão, como é que faz. E aproveitei pra eles ver o Francisco um pouquinho. E vou lá, né, gente? Vou iniciar agora, tentar fazer. Minha avó me ensinou um jeito bem simples mesmo, mas o que ela faz é muito bom. Por isso que ela coloca leite de coco, faz aquele pirão já acostumada, né? Aquele peixe cozido maravilhoso. Eu vou tentar aqui fazer. Então, ela me ensinou o básico. Ver se vai dar certo. Ó, esse aqui é o peixe, gente. É piauçu. Acho que é assim que se pronuncia o nome dele. Ele é mais ou menos... Era mais ou menos de um palmo, né? Aí eles cortou assim, ó, as postazinhas, cabeça, o rabo, direitinho. E o fogão vocês ignoram porque tá sujo, porque agora tarde eles fez uns bolinhos de queijo, aí ficou assim, ó, pingou óleo, tudo, de polvilho. Aqui, gente, eu não vou ensinar pra vocês passo a passo, porque como eu falei, né, é a primeira vez que eu tô fazendo. Se der certo, depois eu venho gravar pra vocês ensinando. Mas aqui tem óleo, tem a cebola, eu cortei ela assim, bem grande mesmo, que é pra dar o gosto. É, aqui tem cebola, tem alho, tem sal, tem colorau e tem um temperinho, um pouquinho de temperinho baiano, ó. Aí vocês podem adicionar tomate, pimentão, pelo que minha avó falou. Mas como aqui não tem, os últimos tomates que tinha a gente fez salada para almoço, eu vou fazer só assim mesmo. Agora eu vou ligar o fogo para dar uma dourada na cebola, né, fritar um pouquinho a cebola e os temperos. Vou deixar ela dar uma fritada. Adicionei o peixe. Vou mexer agora aqui, né, um pouquinho, depois eu vou adicionar a água. E como a carne desse peixe, ela é bem macia, né, porque só eu refogar ele já tava desmanchando, aí eu já coloquei a água assim, a água pra cobrir o peixe, agora eu vou deixar ele cozinhar pra ferver. Vamos ver se vai dar certo. Meu rímel tá todo sujo meu olho. Vou procurar a farinha, porque eu acho que eu tenho aqui farinha de mandioca só torrada, pra fazer o pirão, e tem a de milho, né. Eu acho que o Willis não vai querer pirão, não sei. É, que ele chama aqui é de sopa. Mas pra mim, vou fazer. Fazer um arrozinho, né? Um arroz fresquinho. E eu na verdade, eu coloquei um tempero que ele já é pronto, né? Que é o alho com sal.
E a gente tá fazendo arroz com ele, às vezes fica muito salgado. Então, depois que tiver quase bom o peixe, eu vou provar o sal depois, provar um pouquinho do caldo na mão, pra ver como é que tá a questão do sal, aí eu vou e adiciono mais sal. Vou fazer um teste com esse peixe, pra ver se vai ficar bom, porque aí, depois eu compro os ingredientes certinho, e faço ele bem gostoso, com bastante tempero, pra ver. Mas vamos lá, vai deixar ele ferver. Tava lhe dando de mamar pro Francisco, aí o Willis veio aqui e desligou o arroz. E desligou o peixe, porque já tava bom. Foi rapidinho, né? A carne desse peixe, como ela é macia, então... Só ferveu, eu nem adicionei mais água. Foi só aquela primeira água mesmo. E já ficou bom. Aí agora eu vou colocar pra ferver de novo, que eu vou fazer o pirão. Olha aqui, gente, como é que ficou. A gente já provou, né? Ficou muito bom. Mas eu vou colocar pra dar uma fervura mais. Pra poder fazer o... A gente ferveu aqui. Eu vou adicionar aqui, ó, a farinha de mandioca. O caldinho. Olha, gente, já fiz o pirão aqui. Ó, como é que ficou o pirãozinho. Ai, gente, eu provei, ficou muito bom. Sério. Ó, o arrozinho. Agora a gente vai jantar. Quando terminar, eu vou vir limpar esse fogão. O Willis tá ali brincando com o Francisco, ele tá chorando. Ai, que delícia. O cheirinho tá muito bom. Ó, tá vendo como é que ficou bem macio o peixe? Terminei de jantar. Estava aqui com essa pessoinha. Gente, olha o look dele, como isso tá nada a ver. Ai, Jesus, esse bodyzinho dele, mini influencer. Eu coloquei essa calça que tá super combinando, né, Francisco? É porque eu tava trocando ele, eu pedi pro pai dele trazer uma roupa. Aí ele trouxe esse look aqui, combinando. Gente, ele tá com essas mãozinhas na boca, coçando a gengiva direto. Direto, né, mãe? Direto. Tá sério hoje? Tá sério? Né? Eu fiquei agora aqui com ele pro Willis jantar. Eu fico toda hora tirando as mãozinhas dele, gente, pra não machucar. Mas ele não tá chupando a mãozinha de... Tipo que tá de fome, não. Nem nada de querer chupetar, nem nada. É coçando mesmo a gengiva que ele fica, gente. Coçando mesmo. Ó. Você acha que ele fez até assim, ó. Meu que ele fica nervoso. Não, é porque tá suada, né, querido? Que ela derreteu, que essas balinhas molhas, elas derretem. Eles falam que a bala tá babada dentro do saquinho. Mostra isso, de bala chita. Não, é porque tá, ó, tá vendo? Chita. Como é o nome? Bala chita. Bala chita de abacaxi. Ela tá, já jantou, já tá comendo bala. Eu acabei de falar que ele tava jantando e já parece que com bala. É porque soa, né, essas balinhas e fica suja. Você está aqui olhando pro celular, que é uma beleza. E essa escova, não? Ai, que hora que não. Escovinha de galinha pintadinha. Gente, toda vez que eu finalizar o vídeo pra vocês à noite, eu finalizo aqui no quarto do Francisco. Mas é porque, gente, a iluminação aqui é melhor, tá? E os meninos já estão dormindo, já lavei meu rosto. Já tô pronta pra dormir também. E meu braço agora começou a doer. Esse aqui, ó. Não sei se é porque eu fiquei dando mamar pro Francisco, é tudo nesse braço aqui, mas tá doendo bastante, mas fora isso, não tive nenhuma reação, graças a Deus. Só pra levantar mesmo que tá um pouquinho chato, mas... Gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, ter passado mais um dia com a gente. Aos novos inscritos aqui do canal, sejam bem-vindos, tá? Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. Ativa o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação de vídeo. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.